Roncar pode parecer comum, mas não é. Ele pode estar revelando um problema bem maior que está escondido dentro das suas vias respiratórias. Muitas vezes o ronco é apenas um sinal de alerta. Eu até brinco com meus pacientes que isso é um sinal bom, como uma parte social, que às vezes traz vergonha, mas pode responder uma apneia do sono, ou um desvio de septo, umas amígdalas aumentadas, ou mesmo adenoide, uma hipertrofia, que é um inchaço delas. Então, nesses casos é essencial você procurar a ajuda de um médico otorrinolaringologista para a gente poder fazer um exame bem direcionado e ajustar o seu tratamento.